de bermuda, Rony, num frio desses. Frio? Você tá maluca, Luna? Tá, é um calorão. Eu tô aqui suando. Mas, Rony, a gente já tá no meio da estação. Já é hora de ficar de casaco. Eu não acho, Luna. Eu acho que ainda tá muito, muito quente, tá legal? Eu não sei como você consegue ficar de casaco num dia como hoje. É muito fácil. Eu tô sentindo frio. Gente, vocês não imaginam o frio que tá lá fora. Rony, como é que você tá de bermuda e com calor? Era só o que me faltava. Agora mais uma pessoa falando que tá frio. Gente, ainda estamos no meio da estação. Não é hora de estar usando casaco. Vocês é que são friorentas. Quê? Você que é um calorento. Eu não sou calorento. Eu sou é normal, tá legal? É, não tem como ser normal sentindo calor em um dia como esse. Você é um calorento. Calorento. Pois saibam que eu sou capaz de sobreviver até ao dia mais frio do mundo. Eu garanto. Isso me parece um desafio. Renaldinho! Eu ouvi direito. Você falou que aguenta qualquer frio. É, eu aguento mesmo. Você sabe que eu consigo vencer qualquer desafio. Também calorento do jeito que é, né? Eu não duvido. Então quero desafiar você a passar das 100 camadas de gelo. E aí, você topa? 100 camadas de gelo? Olha, em um dia quente como hoje, eu adoraria esse desafio. Tá preparado? Sim! Força, miau! Gato galáctico, eu sou gato galáctico. Ei, onde é que eu tô? Rony, esse é o primeiro desafio das 100 camadas de gelo. Ai, ai, Luna, esse desafio, quero ver se ele vai conseguir passar. Eu acho que ele vai sair de lá congelado. Vai mesmo. Brisa? Ha, fala sério, essa camada é muito simples. É só uma brisinha, gente. Ó, eu tô passando até calor aqui. Tô sendo bem sincero. Você tem certeza? Ah, tenho sim, Ronaldinho. Pode mandar mais frio, que eu tô até suando aqui. Então você vai ver. Se prepara. 3, 2, 1 e... Ok, agora ficou um pouco mais frio. Então o próximo nível do desafio das 100 camadas vai ser a geladeira. Geladeira? Fala sério, então é assim que o suco se sente? Ah, legal. Ok, tá friozinho sim, mas eu aguento. Aguento tranquilo. Ah, é? Então eu vou mandar você pra próxima camada em 3, 2, 1 e... Ai, caramba, agora tá muito frio. Olha só, gente, tem até bloco de gelo. Rony, se prepara. Essa próxima camada é a camada do congelador. Essa eu realmente quero ver se você vai aguentar. Gente, eu não sei se eu consigo aguentar, não. Até porque, se já tem bloco de gelo, quer dizer que tá muito, muito gelado. Ô, Ronaldinho, eu preciso de uma ajuda, vai. Você tá precisando de ajuda? Preciso sim. Você pode me ajudar? Beleza, eu posso ajudar, mas antes você vai ter que cumprir um desafio. Quê? Desafio? Dentro desse baú aí, tem uma touca e uma luva. Ei! Olha só! Tem um baú! E você pode usar, desde que você consiga abrir ele. Ah, legal! Se a gente conseguir abrir esse baú, vamos conseguir passar dessa camada facilmente. Tá, mas como é que eu abro? Vai! Tem um cadeado aqui. Ah, droga. Mas onde é que tá a chave? Será que tá em algum cubo de gelo? Ah! Tá muito gelado. Tão gelado que até queima. Ei. Esse aqui é o cubo de gelo mais diferente. E tá bem gelado mesmo. Olha! Eu consigo ver algo aqui dentro. Parece uma chave. É isso. A chave desse cadeado tá dentro desse cubo de gelo. Ah, droga. Mas como é que eu vou conseguir derreter ele? Mas será que ele vai conseguir tirar essa chave de lá? E como será que ele vai derreter esse gelo todo? Um cubo de gelo derrete com calor. Mas eu tô numa camada de congelador. Eu não vou conseguir derreter isso. Ah, pensa, Rony, pensa. Droga, não tá funcionando. Não tá funcionando!
Droga, não vai funcionar! Eu não vou conseguir derreter esse cubo de gelo. Mas espera. Eu não preciso derreter ele. Eu posso quebrá-lo! É isso! Eu tive uma ideia perfeita. Em 3, 2, vai! Quebrou! Ok, cadê a chave? Cadê a chave? Olha! Gente, dá pra ver metade da chave. Vamos tentar de novo. Em 3, 2... Boa! Agora tá quase. Eu consegui! Olha só! E ainda ficou um gelinho aqui. Da hora! Ok, isso vai funcionar. Eu vou conseguir abrir o cadeado. Bora! Abriu! Ok, agora vamos abrir o baú. Legal! Uma touca e luvas! Agora sim, gente, eu vou conseguir superar essa camada. Vamos colocar aqui, isso, a touquinha, e agora as luvas! Uma e duas. Olha, agora sim, eu tô muito bem. Olha, Naldinho, parece que eu consegui superar mais uma camada. Pode mandar mais frio, que eu tô bem tranquilo. Ah, agora tô ainda melhor. Ok, Rony, você conseguiu. Vamos agora para a próxima camada em 3, 2, 1 e... Caramba, que frioca! Essa próxima camada é o nível nevado. Realmente eu duvido que você vai conseguir superar essa camada. Nossa, tá até nevando. Olha, eu acho impossível ele não sentir frio agora, né? Ai, caramba! Estamos no nível da nevasca, gente! Eu não sei se eu vou conseguir sobreviver, não. Tá muito, muito congelado! Ei, olha só! Agora tem um boneco de neve aqui! E aí, amigão? Você tá passando frio? Porque eu tô! Se bem que talvez ele não esteja passando frio. Até porque ele tem uma cartola, um cachecol e... Espera. Um cachecol? Um boneco de neve não precisa de um cachecol. E se eu pegar esse cachecol dele? Assim eu vou conseguir resistir mais ao frio! É isso! Boa ideia! Com licença, bonequinho de neve. Eu vou pegar só o seu cachecolzinho. Ei! Você fala? É claro que eu falo. Eu sou um boneco de neve. Bonecos de neve falam, sabia? É sério? Eu não sabia que bonecos de neve falavam. Você é muito folgado. Eu até vou te dar meu cachecol se você conseguir resolver o meu enigma. Enigma? Qual? Vamos começar. Como se chama um boneco de neve velho? Boneco de neve velho? O que será que é? Esse é difícil, hein? Um boneco de neve velho? Pera, essa eu tenho que pensar, gente. Vai, me ajuda. Boneco de neve velho. Boneco de neve velho. Pensa, pensa. Eu já sei. Seria um senhor de neve... Errado! Um boneco de neve velho é, na verdade, uma poça. E como você errou, você não ganha cachecol coisa nenhuma. Ah, como é que eu não pensei nisso? É óbvio. Um boneco de neve derrete e ele vira uma poça d'água. Essa não. Eu preciso dar um jeito de conseguir sobreviver a essa camada. Pera. Eu já sei como os esquimós vivem no meio da neve, hã? Com iglus, é claro. Se eu usar os gelos pra fazer uma casa, eu vou conseguir me esquentar. Bora! Vamos lá. Eu preciso pegar um bloco de gelo. Outro bloco de gelo. E agora... mais um bloco de gelo. Agora do outro lado. Nada mal, né? Eu já tô sentindo que eu consigo sobreviver a essa camada. É, legal! O iglu realmente é uma boa ideia. Você conseguiu sobreviver a mais uma camada. Mas agora eu quero ver se você realmente está preparado para sobreviver à última camada. Zero absoluto. Zero absoluto! Ai, olha onde o Rony foi se meter! Será que ele vai aguentar? 3, 2, 1 e... Caramba!
zero absoluto, não! Gente, tá muito, muito, muito frio! Ah, eu acho que nada vai me salvar agora! Nem touca, nem luvas, nem cachecol, nem iglu! Eu tô comendo neve, gente! Ah, caramba! Eu acho que agora é o fim! Eu vou congelar! Nossa, Rony, parece que você não conseguiu essa última camada. Mas olha, pra ser sincero, você realmente mandou muito bem. Então eu acho que a gente pode dizer que você conseguiu vencer o desafio das 100 camadas de gelo. Eva! Eu venci! Mas e agora? Onde eu saio daqui? Olha só, Duda! Parece que tá funcionando! Ai, tá vendo, Rony? Quem mandou você ser tão teimoso? Oh, eu não sou teimoso, tá, Duda? E quer saber? Eu ganhei o desafio. É, ganhou o desafio e ganhou um belo resfriado também. Eu é que não vou ficar do seu lado. Não quero ficar doente também. Ei, eu também não. Vem, Luna. Melhoras, Rony. Tchau, tchau. Onde é que vocês vão? Me ajuda. Eu ainda tô com frio. Tchau.